Boa noite, gente. Chegou o momento que todos estavam esperando, né? Do sorteio do enxerto. Então, aqui está o aplicativo pelo qual eu vou fazer o sorteio. Como eu falei para vocês, o sorteio vai ser pelos comentários, né? Então, aqui, olha, eu já coloquei o link do vídeo, que é o vídeo onde vocês fizeram os comentários. Aí já coloquei o link. Agora eu vou aqui, olha, carregar os comentários. Aqui, olha, já tá. Já aparece aqui o vídeo, olha, onde vocês fizeram, né, os comentários. E agora eu vou fazer a escolha, né, aleatória. Aí o próprio aplicativo vai estar escolhendo, né. Eu venho aqui, olha, marco aqui, escolha aleatória. E tá aqui, gente, já apareceu. Então, a vencedora foi a Rosimeire Oliveira, tá? Então, tá aqui, gente, o resultado, né? Pra vocês, um grande abraço e obrigada a todos que participaram.